Oi! Bom dia, bom dia, bom dia! E aí? Que conta de bom? Estamos aqui nos protegendo, mas fazendo caminhada sem muita extravagância, né? Afinal de contas, o grande lance é tomar um solzinho, sair um pouco, não é? E ir em lugares que não tem muita aglomeração. Tá tudo bem aí? Eu falei bom dia, mas não sei que horário que você vai ver esse vídeo. Então pode ser boa tarde, pode ser boa noite, né? Qual que é o assunto da caminhada de hoje? Aliás, queria falar dessa nova coleção da Alpha Polo. Olha que delícia de camiseta. Já tinha visto? Paninho super fino, sabe? É um pano com muita tecnologia. O Marcos da Alpha Polo sempre me diz quando eu vou falar das camisetas, ele fala sempre assim, ó. Não esquece de falar que parece que você tá sem camiseta, né? O Marcos sempre cita o nome desse produto aqui. Que às vezes até esqueço. Como é que é mesmo, Marcos? Deixa eu lembrar. 100% poliamida. Poliamida, né? Poliamida. Tratamento ultravioleta 60+. Para quem entende do assunto, sabe o que eu estou dizendo. Muito bem, você viu também com a máscara aí, né? A Alpha Polo está fabricando em grande escala essas máscaras. Muita gente de máscara, mas também muita gente sem, né? A gente tem que se proteger, se a gente for num lugar onde tem muita gente, né? Bem, qual que é o assunto da caminhada de hoje? Qual? Tô vendo gente já mandando alô aqui no WhatsApp. Obrigado. Acabei de falar de você, Marcão. Obrigado aí pela companhia. Qual que é o assunto? Tá ventando, hein? Vamos falar do assunto então? Eu sempre me faço essa pergunta que a gente acaba vendo pela rede social. Você sabe que eu, você, acho que todos nós deveríamos ter esse pensamento. Que a gente vai aprendendo aos tempos, né? Amar mais. Esse amor, esse grande amor, é por menos pessoas. Os verdadeiros amigos são contados nos dedos de uma mão, não é? E com o passar dos anos, a qualidade pesa ainda mais, não é? Mais qualidade do que quantidade. Por isso que, eventualmente, a gente aprende a amar mais. Mas com menos pessoas. Experiências de vida nos forçam a cercar o nosso círculo social. Concorda, Tatiane? Gerenciando distâncias de formas mais precisas, de acordo com a nossa necessidade. Não no que tornamos mal educados, não, não. Diriam alguns antissociais, não. Na verdade, não estamos tão interessados em ter gente do nosso lado, e sim estar perto de pessoas com as quais nos importamos. Você se importar com outra pessoa é diferente, né? Do que estar perto de pessoas que realmente importam. Eu penso assim, isso tem a ver, viu? Com as decepções que nós temos na vida, né? Mas também com as circunstâncias desse nosso mundão aqui, né? O tempo que nos conectamos, vamos ver, 15, 30, 40 anos atrás, para quem tem essa nossa idade aqui, não é o mesmo. Outras prioridades vão aparecendo. E isso é que nos leva a aprender a ser mais seletivos. Eu explico, ó. Eu sei que você está vendo a minha caminhada hoje pela primeira vez, é isso? Pô, obrigado pela audiência, viu? Já tenho 1.800 papos aqui, né? Tô desde 2015 de volta à minha cidade de Sorocaba, onde esse caminho aqui do parque era para fortalecer musculatura, andar um pouquinho, fazer uma atividade física e acabou virando um negócio. E esse tempo aqui eu achei que era ocioso. Sou um cara de rádio e de TV, eu falei, eu vou criar um papo aqui, né? E olha que ninguém fazia essas transmissões ao vivo ainda há 3, 4, 5 anos atrás, né? Para interagir com você. Eu estou citando que com o passar dos anos, a gente ama de uma forma melhor, mas a gente é mais seletivo. Ó, para amizades, quanto mais profunda, mais agradável. É comum sentir sozinho, mesmo acompanhado, né? Dessa forma, podemos dizer que muitas vezes torna-se mais comum à medida que vamos envelhecendo. Existem estudos que cada passagem do ano ajuda a priorizar a qualidade
sobre a quantidade, né, Lu? Não é, Renato? A gente vai selecionando pessoas com as quais nos sentimos melhor e dando-nos um bem-estar mais cheio em todos os níveis. Ó, vou citar aqui, social, emocional, cognitivo, né? De alguma forma, o conceito da amizade vai mudando ao longo da vida. Como somos pequenos, são nossos amigos, exceto se um dia ficarmos com raiva por conta de um brinquedo, não é? Oi, Dé! Alô, Maranhão! A gente vai crescendo e vai crescendo referência de algumas pessoas que seguem com a gente e quais podemos nos relacionar, compartilhar sentimentos, interesses e vários outros assuntos. Isso vai crescendo ao longo do tempo. Todo mundo passa por fases, momentos nos quais sente fora do lugar. E isso geralmente ocorre, viu? A partir da pré-adolescência e adolescência, propriamente dita no dia a dia, né? Estamos buscando a nossa felicidade. Mais tarde vem a juventude e continuamos tentando compor, recompor uma ou outra vez aquela peça do nosso quebra-cabeça, de acordo com pesquisadores em desenvolvimento evolutivo. O exemplo. Um cara chamado Erickson dizia que essa fase reina a confusão na cabeça da gente. É, amigos, você já começa a trabalhar, você já acha que o cara é seu amigo, né? Começa a namorar, já acha que vai casar. E não é assim, eu falo para as minhas filhas. Às vezes uma delas fala assim, essa amiga minha é ótima. Eu falo, filha, parece ser uma ótima pessoa. Eu sempre citei isso. A gente se surpreende. E aos poucos, a gente vai deixando de lado grandes encontros, excessos sociais, festas, procuramos alguém para conversar. E além das nossas preocupações pessoais, né? Psicossociais também, né? Ao longo dos anos, a gente prioriza, a gente sente amado, importante, estimulando a nossa mente a partir das discussões, viram o nosso mundo de uma forma mais madura, né? Você concorda? Aí você me pergunta, ô Gerbas, mas como que eu seleciono isso? Ó, pessoas e amizades que a gente gosta. As amizades que realmente gostamos e somam, são aquelas que não têm a necessidade de centenas de fotos na rede social. Amamos aqueles que também, sem termos que sorrir, sorrir para nós. Não tem medo de avaliar sentimentos ou esclarecer um mal entendido. Tem de tudo, discussões se for o caso, só que procura não encontrará, não encontraria a pessoa ainda. Queria tocar nesse assunto, quando você encontraria uma pessoa que você tem no rol de amizades, se ela de cara vem com o pé no seu peito, você fala, não é um amigo, não é uma amiga. É normal que duas pessoas não se encontrem sempre nos pensamentos, crenças, sentimentos, momentos de fazer algumas coisas. Se tem envolvido política, religião, futebol, e o que mais? Fala aí. Se discutem aí. É bom não procurar falar sobre esses assuntos, não é? Dia desse eu vi um cara falando. A gente marca churrasco, o cara vai, come e vai embora. O churrasco não é pra isso. A carne, a linguiça, aquele fogo aceso, é um detalhe, é para ter assunto, descontração, amizade, conversar, contar piada. Eu gosto muito de ser convidado para churrasco e comigo não tem miséria, viu? O cara me convida, eu falo assim, eu levo um quilo de sal grosso, comigo não tem miséria. Eu gosto de contar piada e as pessoas falam, já vem aqui para contar piada. Eu sou animado para isso. Mas voltando a esse assunto, amizades que eventualmente, né, Maria, são irmandades, com o tempo amadurece, merece abraços, hoje não pode dar abraço, mas merece abraços plenos, olhares mais cúmplices. São essas as pessoas que aprendemos a amar mais, carregar o nosso interior, considerar família, acompanhá-las em bons e maus momentos, com as quais estamos comprometidos, que não queremos falhar. É com elas que compartilhamos esse nosso destino. Eu tenho um destino. Você sabe qual é o destino? Esse amigo falou. O Jarbas, ele não morreu porque não estava na lista. Eu,
Lista? Como assim? Que lista? Ele, você não sabia? Eu estou numa lista. Como assim? Que lista que eu estou? É que eu não sei. É, Deus colocou a gente numa lista. Se o avião cair, você está naquela lista, já era. Agora, se você não está mais na lista, não foi o seu dia. Nós estamos numa lista? O que você pensa disso? Você está numa lista aí? Espero que você, no dia que você for, esteja na sua lista aí, ô. Tá louco? Que legal, viu? Eu gosto desse papo com vocês aqui. A Luisa Fletcher, que é redatora do Segredo, ela sempre procura trazer inspiração, reflexão, sabedoria e luz na vida das pessoas e trabalha temas como esse que a gente citou aqui, viu? Adoro o texto da Luísa. Aliás, eu gosto muito do portal O Segredo. Ó, você sabe que agora de manhã eu estava vendo, eu estou aqui com o meu outro celular, eu estava vendo aqui que hoje tem uma postagem, achei muito legal, viu? Eu vou lá buscando uma coisa aqui, outra ali, junto, parece o Frankenstein. Eu recebi no WhatsApp hoje e eu queria compartilhar com você. Adriane Gianpietro, e quem postou na rede social, veio no meu WhatsApp, foi a Sandra Rodrigues, uma amiga aqui de Sorocaba, muito querida, é da área de beleza. A Sandra está vivendo um momento difícil com o filho, estava gripado, foi para o hospital 3 vezes, uma complicação, né? Porque o garoto tem uma gripezinha e todo mundo já faz aqueles carnaval, né? E acaba não recebendo a criança. Mas que bom que seu filho está melhorando aí, Sandra. Um beijo para você, graças a Deus, foi uma simples gripe. Um beijo, sigo você na rede social também. Ó, o texto que ela postou e compartilhou, abre aspas. Eu nasci pouco anos depois do fim da última guerra, da última grande guerra. E desde pequeno, ouço também falar da terceira grande guerra mundial e provavelmente ia dizimar boa parte da raça humana. Será que chegamos nela? E nem nos demos conta. A diferença é que na minha inocência acreditava que seria uma briga de um país rico contra outro país rico, em busca de alguma riqueza ainda maior. Que esses países inventariam uma bomba terrível, que com toda a força bélica iriam demonstrar que eram um mais forte. O texto diz aqui que ela errou feio. Errou feio demais. Descobriu que o país mais forte da Terceira Guerra Mundial não é o que mais tem armas de fogo. Não é o que investiu em força bélica ou armamento nuclear. O país que vai ganhar a guerra é aquele que souber investir na ciência, na saúde e na infraestrutura hospitalar. Porque o inimigo não morre com tiro. Esse de agora, ele é invisível. Mas de uma coisa, o texto dizia que ela estava certa. Muitos, infelizmente, vão morrer. Essa guerra está aí para inverter valores. Ó, presta atenção. O que chamou mais atenção nesse papo aqui foi essa frase. Essa guerra que estamos vivendo, porque é uma guerra, né? Está para inverter valores. No texto faz alguns exemplos. Vá. O que a gente tinha como coisa cara? Petróleo. Tinha. Verdade. O petróleo sem consumo não vale nada. Não é mais o ouro negro. Mas sempre disseram isso, né? Não é? O ouro é em gel. O ouro é gel e transparente. Só serve para desinfetar, não é? Shoppings fechados, lojas desertas. Por que comprar? Por que eu vou comprar? Se ninguém vai ver a minha bota nova comprada numa loja cara no lançamento da coleção Outono e Inverno. Que verdade, hein? Carros caros não saem de garagem. Viagens canceladas, desmarcadas. A Disney perdeu o Donald. Dessa vez o Trump pede para que os americanos fiquem em casa. E em todas as línguas a palavra mais falada... Em todas as línguas a palavra mais falada é casa. Olha isso. Que ganha um novo significado. A palavra casa virou, além de morada, virou abrigo. A muralha da China não pediu que o vírus se espalhasse. Deixamos todo o trabalho em cima da mesa. Você deixou muito trabalho em cima da sua mesa lá? De um dia para o outro, tudo parou. A gente tem a sensação de que não nos despedimos de ninguém. Oh, eu, como exemplo, moro em Sorocaba,
mais de 25 dias, quase um mês já que eu não vejo meus pais, eu fico imaginando que eu não posso perder ninguém agora. E nem ir embora desse mundo sem me despedir. Aí eu penso, será que eu abracei o suficiente? Será que eu disse a todos que eu, quanto eu amo? Eu acho que eu não sei, não confio, eu confesso que eu não sei. Essa guerra me deixou sem chão. Coisas óbvias estão quebrando paradigmas. Né, Beto? Precisou que o mundo parasse e o vírus ameaçasse a nossa sobrevivência para que as pessoas percebessem que educação se faz em casa e que escola só é um centro de socialização. Concorda? Ó, ensinar não é fácil. Professores são muito mais heróis do que aqueles lá do cinema, não é? Que os mitos estão nos hospitais de máscara, sem condições de trabalho, e não no Planalto, viu? Onde a idiotização das pessoas toma conta de uma forma humana e sem escrúpulos. Vamos ser real. Se você aprendeu com essa sabedoria dos mais velhos, mas que sorte nossa, hein? O mundo depois desse tsunami será mais jovem, com menos rugas e menos sábio. Oi, Nick. A sabedoria talvez apareça desde que ele sirva para entendermos que viagens foram canceladas porque a grande viagem que deve ser feita é aqui, ó, para dentro de nós mesmos. Porque a gente vai entendendo que a importância não são os custos, mas sim valores. Que essa guerra sirva para que você reveja os seus conceitos, para que nós revemos esses conceitos entendendo que rico é o trabalhador. Se ele não existe, não existe riqueza. Que sem homem a natureza é mais feliz e o céu muito mais azul. Que amigos usam tecnologia para se fazer perto. E que não existe distância para aqueles que se amam de verdade. Que vencer uma guerra no sofá é uma benção. Isso está nas nossas mãos. A sua casa é uma trincheira e na Terceira Guerra Mundial a granada mais perigosa é água e sabão. E quando passar isso, vamos olhar para a quarentena e vendo que foi apenas o tempo de incubação que você precisou, que eu precisei para nós renascermos. A Adriana Zimpietro, Adriana, muito bom o papo, e a Sandra compartilhou com a gente, a Sandra Rodrigues compartilhou com a gente no WhatsApp dos amigos. Me feliz sou de ser abençoado aí com esse texto gostoso de ouvir, né? E se você gostou, compartilha aí com seus amigos. Tá bom? Obrigado ao Beto. Beto, como é que tá o camping aí, Beto? A Nick mandou alô também. A De Pitelli, a querida Débora lá do São Luís do Maranhão, apresentadora de TV. Beijo pra você. Maria Fecel. Oi, Maria. Obrigado aí. Renato Oliveira, grande Renato. Carinho especial pra esse amigo aí de Itu. A Luneri, a Tatiane Dutra e o querido Marcos Pereira, lá da Alfa Polo, a fábrica de uniformes do Brasil. Vambora! Obrigado mais uma vez pela companhia. O Zanato tá aqui com a sua mãe. Já alongou bastante, hein? Você conviver com uma personal trainer assim, tem que... Ah, vamos alongar! Vamos caminhar. Não, vamos alongar primeiro. Obrigado aí. Fernanda, de Janeira também passou. Janeira, bom dia! Obrigado aí pela companhia. Não são os custos, mas sim valores. Perfeita colocação. Obrigado, Fernanda. Não é mesmo? A gente confunde isso aí, né? Todos nós confundimos. Mas o mais incrível, esse momento que estamos passando, é que hoje não adianta o cara ter dinheiro, fala a verdade. Vai aonde, hein? Do quarto para a sala? Feliz daquele que tem uma sacada bonita que pode, né, ir um pouquinho mais longe. Obrigado pela companhia. Tchau, gente. Tchau. Gostou, compartilha aí, tá? Fechou.